caixinhas de doce tema festa junina. Vou te mostrar como fazer essas lindas caixinhas de doce personalizadas com o tema de São João ou o tema de festa junina. Vou te mostrar o passo a passo completo. Eu sou o Leandro Lima e esse é o canal Ideias e Lucros. Antes de começar, deixa eu te mostrar essa caixa cenário que a gente fez no vídeo passado. É o tema festa junina também. Ela é muito legal, ela vem com essas caixinhas cubos com um cordãozinho pendurado dentro e ela tem esses espaços para a gente colocar bombom, pirulito, paçoquita, o que você quiser. Eu deixei o espaço em branco para você escrever do que é essa barraquinha. Então é uma caixa cenário com quatro barracas unidas e ela fica muito bonita quando é personalizada com as coisas, com bombom, com a paçoquita. Então se você quiser aprender a fazer essa caixinha, foi o vídeo passado, eu vou deixar o link aí para vocês. E agora a caixa de doces. Essa caixinha de doces é muito prática de fazer. Repare que é uma impressão do tamanho de uma folha A4 e eu vou só cortar essa parte branca. Ela é bem fácil por causa disso. A gente vai cortar toda essa parte branca ao redor dela, seguindo a linha que tem. Você vai se basear na linha. Onde for linha reta, você vai cortar, e onde for linha pontilhada, você vai dobrar. É muito fácil e muito prático. E enquanto eu corto aqui, você já se inscreve no canal, ativa as notificações. Se você gosta desse tipo de conteúdo, a gente tem vídeo aqui de segunda a sexta, trazendo um conteúdo legal que vai te ajudar a ganhar dinheiro trabalhando em casa. Então vai lá, se inscreve e ativa a notificação. E se você achar que o vídeo merece, deixa aquele like, porque isso ajuda muito o nosso canal. E quando eu terminar essa caixinha aqui, eu vou te mostrar algo incrível, uma dica maravilhosa que vai ter aqui no final do vídeo. No final do vídeo não, quando eu terminar essa caixinha. É já, aguarda aí, que é uma informação muito bacana para você que gosta de trabalhar com produtos personalizados. Depois que a gente cortar todo o branco, a gente vai dar um corte nessa parte aqui reta. Todas elas têm um traço bem aqui nas laterais. Não é um pontilhado, é um traço. Isso significa que a gente tem que cortar. Quando é traço, a gente corta. E quando é pontilhado, a gente dobra. E a gente faz todos os cortes assim, até onde o traço está mandando a gente cortar. E depois que fizer todos esses cortes, a gente vai dobrar nas linhas pontilhadas. É bem intuitivo, é muito fácil de fazer essa caixa e muito bonito. Eu vou deixar o link de uma delas na descrição para você baixar gratuitamente. Agora, caso você queira uma variação maior dessas artes, eu te aconselho a você a procurar o site da Pandoca Design. É lá que eu comprei esse pacote, muito bom as artes da Pandoca Design, e o kit festa junina deles tá incrível, gente. Tem muita coisa bonita, muita coisa legal mesmo, que dá pra gente fazer vários produtos personalizados com as artes do pacote do kit Pandoca Design. Eu vou ver se eu consigo deixar o link na descrição deles, mas é bem fácil, é só você digitar no Google Pandoca Design que já vai direto pro site deles. E aí eu dobrei todas as partes pontilhadas. Depois que eu dobrar, a gente vai colar. E a cola você vai passar somente nessas abas pequenas. Todas as abas pequenas que você dobrou, você vai passar a cola. A cola que eu uso é a cola Acrylex A2. Essa cola Acrylex, ela tem a 1, a 2 e a 3. O que muda é a viscosidade. Uma é mais fina, a outra é mais grossa. Então a 1 é muito fina para esse trabalho. Então eu utilizo a cola A2. E a A2 é muito boa, ela seca rápido. Ela tem uma consistência muito boa para esse tipo de trabalho. É a mais adequada para fazer papelaria personalizada. É a cola instantânea A2. A A3 já é muito grossa, é para colar superfícies mais pesadas do que papel. E aí você vai passando a cola em cada uma dessas abas, ó. Não tem errado. E depois de colar em todas as abas, a nossa caixinha praticamente já está pronta. Pronta para você colocar docinhos, bombom, paçoquita, o que você quiser, brigadeiro, chocolate, trufa. Dá pra gente fazer um negócio legal com essas caixinhas, dá pra fazer uma variação de tamanho. E outra coisa legal também que dá pra fazer, eu vou te mostrar agora. Se você pensa que esse vídeo acabou, quem ficou até aqui vai ser beneficiado com o que eu vou falar agora, porque o negócio é muito bom que eu tenho pra te falar agora, você que ficou até aqui no vídeo. E eu te agradeço por ter ficado, porque você com certeza é um público fiel do meu canal. E eu vou falar sobre o kit do design. Quem tem curiosidade de saber o que é o kit do design, eu vou mostrar para você tudo aqui sobre o kit do design. Tudo isso eu vou direto ao ponto. Quem tiver interessado já sai do vídeo e vai direto comprar. Quem não tiver, quem não gostar do kit do design, sai do vídeo e não compra. Eu vou direto ao ponto sem enrolação. O kit do design lançou uma promoção e ele está custando R$ 67.
67, isso mesmo, R$67, para você ter acesso a essa plataforma riquíssima de arquivos. São mais de 1 milhão de arquivos que você vai ter acesso, todos catalogados e bem organizados. Olha esse primeiro item que eu estou te mostrando aqui. É um curso do Photoshop gratuito, tutoriais excelentes ensinando a mexer no Photoshop. Eu cortei porque senão dá direitos autorais, mas é um tutorial muito bom. Eu me baseio por esse tutorial às vezes quando eu tenho alguma dúvida. Muito legal o kit do design com essa ferramenta de tutoriais de programa. Esse é só um que eu mostrei, mas tem do Canva, tem do Photopia, tem outros aí legal. Grupo do Facebook. Esse grupo do Facebook é composto por vários designers de todo o Brasil que tem o kit do design e que sempre entram para tirar dúvidas, para postar conteúdo. Muito bacana mesmo essa interação com vários designers. Abre muito as nossas ideias. E aqui é a parte legal que eu tenho certeza que todo mundo vai gostar. A parte das artes, elas são todas catalogadas por segmento e são em ordem alfabética. Por exemplo, aqui tem academia, açaí, administração de condomínios, advocacia, tudo isso, cada um dentro dessas pastas tem vários arquivos que você pode usar apenas para editar, tirar uma logomarca, colocar outra, tirar o nome do cliente, colocar outro, tudo isso muito simples de fazer. Você conclui artes em 5 minutos. Eu vou te mostrar aqui a do Dia dos Pais. Dia dos Pais, esse tema aqui é do ano passado. Tem algumas artes aqui do ano passado, mas daqui a pouquinho eles estão atualizando para esse ano e vem artes novas. Então isso quer dizer que a gente vai ganhando atualizações novas de acordo com que as datas vão chegando. Só isso daqui, gente, já é incrível. A gente saber que vai ter artes novas chegando para a gente e a gente vai só esperar chegar, abrir e vender os nossos produtos com as artes novas. Isso é muito legal, porque isso te dá a garantia de que você vai ter conteúdo novo sempre, porque o acesso ao kit do design é vitalício. Isso mesmo, você vai acessar para sempre. Enquanto você viver, vai ter arte para você vender. É isso aí, você vai lá, clica no pacote que você quer. Ó, esse daqui são imagens PNG. Se você estiver precisando fazer uma arte, está precisando de imagens de animais, você vem aqui, não precisa procurar no Google, sofrer para pegar imagem boa, às vezes nem tem, tem imagem de baixa resolução. Aqui tem tudo que você precisa: futebol, esporte, dinheiro, eletrônico, estudantes. Basta você clicar aqui e pegar uma das imagens que você vai ver aí ou mais. Você não precisa baixar tudo no seu computador, fica tudo salvo aí na plataforma para você pegar a hora que você quiser. Então o kit do design é isso aí, é um banco de imagens onde você vai ter artes prontas para você usar, arte de vários segmentos, arte de qualquer data do ano, para você usar e vender suas artes, seus projetos, fazer impressão, fazer personalizados, tudo que você quiser. Essa caixa surpresa aqui eu não posso mostrar, porque ela é um item muito especial e só quem tem direito é quem compra. E se eu mostrar, eu posso levar uma advertência do dono do produto, não posso mostrar isso daí. Então vai lá, acessa, o link vai estar na descrição. Essa promoção de R$67 vai acabar logo, não posso dizer até quando vai durar. Foi uma promoção do Dia dos Namorados e eu sei que é muito boa. Eu estou indicando para todo mundo que eu conheço, os meus inscritos que eu tenho o e-mail. Eu já enviei um e-mail de manhã avisando e agora eu estou falando aqui no vídeo, porque eu sei que vale a pena. Eu estava vendendo de R$97, agora está de R$67. São R$30 a menos, gente. Então é uma economia muito bacana e eu tenho certeza que você vai gostar muito do kit do design, porque tem tudo que você precisa sim para ter artes profissionais e gastando pouco tempo ou pouquíssimo tempo, e tempo é dinheiro. Então eu espero que você tenha gostado desse conteúdo. O link vai estar na descrição. Você vai lá, qualquer dúvida pode me procurar no Instagram, ideias e lucros 2021. É bom que a gente faz uma conexão melhor no Instagram, que dá para conversar mais abertamente. Tem também meu WhatsApp, algumas pessoas têm aí. Quem quiser pode falar comigo no Instagram, que eu estou aberto sim a tirar dúvidas, a comentários. E é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado. Obrigado pela atenção, fica com Deus e até a próxima. Mas antes disso eu vou deixar 4 vídeos para vocês aí, com ideias legais que vão te ajudar a ganhar dinheiro trabalhando em casa. Qualquer uma dessas que você clicar vai ser uma ideia bacana que vai te ajudar a obter lucros. Agora sim, até a próxima. Fui, fica com Deus.